uma alimentação saudável? Hoje em dia, percebemos que está no auge de falar sobre alimentação saudável. Mas você sabe qual é o tipo de alimentação que você deve ter? Uma alimentação saudável é uma alimentação rica em nutrientes, uma dieta equilibrada e balanceada, individualizada. Essa é muita informação, então vamos simplificar as coisas. Uma alimentação saudável é uma alimentação completa em nutrientes, frutas, carboidratos, legumes, proteínas. Esse é o fundamento da alimentação saudável. Mas o que são esses nutrientes? Os nutrientes, eles são divididos em macronutrientes e em micronutrientes. Os macronutrientes a gente deve consumir em maior quantidade. Quais são esses macronutrientes? São os pães, as bolachas, as batatas e os tubérculos, como mandioca e aipim. Já as proteínas são os leites, os ovos, carnes vermelhas, carnes brancas e peixes. E os lipídios, as famosas gorduras, que são encontradas em doces, manteigas e bacon. Esses alimentos devem ser consumidos em maior quantidade nessa alimentação saudável. Já os micronutrientes são encontrados em frutas, em legumes e nos vegetais em geral. Devem ser consumidos em menor quantidade, pois nosso organismo precisa menos desses nutrientes. Mas a alimentação saudável segue alguns princípios, chamados leis da alimentação. Quais são essas leis? A lei da qualidade, quantidade, harmonia e adequação. Falaremos um pouquinho de cada uma delas para que você possa entender melhor o que é uma alimentação saudável. A qualidade, ela deve ser qualidade dos alimentos em geral, então deve conter um pouquinho de cada grupo de alimentos, como citado anteriormente. Quantidade, deve-se ter um consumo moderado de cada grupo de alimento. Harmonia, deve ter um prato visualmente gostoso, para que você sinta vontade de comer. E adequação, cada indivíduo deve consumir uma determinada quantidade desse grupo alimentar. Então, é uma dieta individualizada. A mesma dieta que eu consumo não vai ser a mesma dieta que você consome. Então, essas são as leis da alimentação. A partir dessas leis, você terá uma alimentação saudável, balanceada e equilibrada em nutrientes. Falamos um pouquinho sobre cada grupo de alimentos, mas não podemos esquecer das fibras. Qual a importância das fibras na alimentação de cada indivíduo? Bom, as fibras elas são divididas em fibras solúveis e insolúveis. As fibras solúveis, contidas nos vegetais, elas fazem um tipo de uma goma quando a gente consome esse tipo de fibra, dando maior saciedade. Então você não vai sentir tanta fome assim que você se alimentar com fibras solúveis. Já as fibras insolúveis auxiliam a função intestinal. Dessa forma, a gente não pode esquecer de tomar água, porque se não tomar água durante o consumo desses alimentos, você vai ter um intestino preso e aquele desconforto quando você for ao banheiro. E você sabe qual que é a diferença dos alimentos integrais para os tradicionais? Bom, os alimentos integrais possuem essas fibras de qual falamos agora. Então, são importantes para o bom funcionamento do intestino, trazem maior saciedade, previnem algumas doenças, auxiliando no colesterol e, dessa forma, vocês têm uma alimentação um pouco mais balanceada e rica em nutrientes. Já os alimentos tradicionais são o que nós chamamos de calorias vazias. Eles não trazem nenhum benefício para o nosso organismo. Dessa forma, é muito importante que você consuma pelo menos um pouquinho das fibras alimentares. Já falamos sobre alimentação saudável, sobre as leis da alimentação, sobre os nutrientes. Agora falaremos um pouquinho sobre o fracionamento dos nutrientes. Para ter uma alimentação balanceada, é necessário consumir um pouquinho de alimentos durante todo o dia. Mas como realizar esse fracionamento? Bom, primeiramente, você deve realizar um café da manhã muito bom e reforçado. Um lanche pela manhã, o almoço, um lanche da tarde, a janta à noite e talvez, se houver necessidade, uma ceia, que é um prato leve antes de dormir. Pode ser um leite, pode ser uma gelatina ou até mesmo um chá. Qual que é a importância desse fracionamento dos nutrientes? É importante para que você não realize a supercompensação. O que é isso? Se você não realiza um almoço adequadamente, você vai supercompensar na próxima refeição. Pode ser o lanche ou pode ser a janta. Então você vai comer uma quantidade excessiva de alimentos em uma refeição que teria que ser em menor quantidade. Então é muito importante o fracionamento da refeição para que você não realize essa supercompensação. Consumindo uma quantidade pequena durante todo o dia, você vai estar realizando uma alimentação equilibrada, estará saciando, não tendo aquela vontade excessiva de se alimentar
e você realizará a refeição e terá apetite em cada refeição durante o dia. Então, o fracionamento é muito importante na alimentação saudável. Para facilitar a aquisição da compra de alimentos e a adequação e ter bons hábitos alimentares, foi criada a pirâmide alimentar, adaptada para a população brasileira. Essa pirâmide é dividida em 8 grupos, sendo eles os carboidratos, a base da pirâmide, legumes e hortaliças e frutas, leite derivados, carnes e ovos e leguminosas, que são as proteínas, e acima os óleos e gorduras e doces. Observe que os alimentos são distribuídos em forma de uma pirâmide. Dessa forma, os alimentos da base devem ser consumidos em maior quantidade do que os alimentos do topo. Portanto, a pirâmide irá facilitar a adequação da sua refeição, tornando-a saudável. Então, os alimentos devem ser consumidos moderadamente, sendo eles porções de carboidratos, até 5 porções ao dia, legumes e frutas, até 3 porções ao dia, os grupos das proteínas, no máximo 2 porções ao dia. Já os óleos e gorduras e os doces devem ser consumidos bem moderadamente, um consumo mais restrito, sendo uma porção por dia ou até mesmo uma porção durante a semana. Então fique atento à distribuição dos alimentos na pirâmide alimentar, pois ela é um guia para facilitar você consumir alimentos mais saudáveis, dessa forma adquirindo bons hábitos alimentares. Você sabe qual que é a diferença dos alimentos diet para os alimentos light? Hoje, com essa variedade e diversidade dos alimentos, é importante sempre a gente prestar atenção na rotulagem desses alimentos. Os alimentos light, eles devem conter 25% a menos de determinado nutriente daquele alimento. Já os alimentos diet, eles são isentos de um determinado grupo de alimentos. No caso do refrigerante diet, em que é substituído o açúcar do refrigerante pelo adoçante, para dar aquele sabor doce ao refrigerante. Dessa forma, é importante realizar a leitura dos rótulos dos alimentos, para verificar se a sua necessidade pode ser consumido um alimento tradicional, um alimento diet ou um alimento diet. Depois de todos os assuntos que foram abordados hoje, qual é o segredo para se ter uma alimentação saudável? Bom, primeiramente, realizar uma alimentação equilibrada e balanceada em nutrientes, conforme já citamos anteriormente. Reduzir o consumo de calorias. Então, realizar o consumo moderado de cada grupo de alimentos que estão na pirâmide alimentar. E, acima de tudo, realizar uma atividade física. O conjunto desses 3 fatores irão proporcionar a você mais qualidade de vida e bons hábitos alimentares. Até a próxima!